Ele já estava fragilizado antes e agora ficou ainda muito mais fragilizado. Os jornalistas tentaram fazer de maneira a que ele não fosse nomeado e não conseguiram. E, portanto, no fundo, falharam essa operação, que, apesar de terem feito uma greve há muitos dias, o que levou certamente a perda de salário, etc. E, se calhar, não podiam seguir mais longe, mas o resultado é que, de facto, irão ter de trabalhar com eles. Os que ficarem, porque há muitos que vão abandonar. E esta situação é uma situação que mancha, evidentemente, esta entrada do novo diretor num jornal que já tem uma história muito grande.